Olá, buenas tardes. Olá, boa tarde. Boa tarde aos colegas que estão aqui comigo nessa sessão. É a professora Clarice Barbosa, o professor Leandro Araújo e o professor Ítalo Leão. Boa tarde também a todos que estão nos assistindo, de casa, do trabalho, do carro, onde vocês estiverem. Vamos dar continuidade às atividades do 16º Encontro de Profissionais de Espanhol. E agora com a sessão de lançamento de livros. Nós vamos ter um momento para lançamento de livros dos associados. Fizemos uma chamada para os associados que se interessaram em lançar suas obras aqui. Nós vamos ter a seguinte dinâmica nessa sessão. Primeiro, nós faremos a apresentação de uma obra. Publicada recentemente, nos últimos dias, pela APENG, que tem como título Trilhas Hispânicas por Minas Gerais. E depois faremos o lançamento, então, o professor Ítalo fará o lançamento da obra que ele organizou, chamada Guia de Estudo sobre Pedro Urdemales. Então, inicialmente, eu gostaria de. Antes de tudo, como presidente da associação e também como professor da Universidade Federal de Minas Gerais, eu gostaria de dizer, de manifestar aqui um respeito às atuais mobilizações e paralisações que estão sendo organizadas pelo Sindicato de Professores de Universidades Federais das Universidades Federais de Belo Horizonte e Montes Claros. Hoje é um dia importante de mobilização e de paralisações, porque estamos lutando contra um corte de verbas e uns ataques que estão sendo feitos às universidades públicas e lutando também pela reposição salarial dos servidores públicos. Mas, apesar dessas paralisações, a universidade está mobilizada para isso, nós da APENG resolvemos manter a programação normal em respeito aos participantes, aos convidados, a todos que estão aqui interessados. Mas, como professor da UFMG, eu manifesto apoio a essas mobilizações a favor da educação pública, como as instituições que aqui nós representamos. Bom, então, para começar nessa primeira parte, eu vou falar sobre a primeira obra. Estão aqui comigo os colegas, a professora Clarice e Leandro, e não está a professora Elizabeth Guzzo, que também participou da organização desse e-book, por motivos pessoais de saúde na família, ela não está aqui nesse momento, mas está com a gente nesse trabalho aí já há um bom tempo. Eu vou primeiro explicar como foi o processo de idealização, de criação e produção dessa obra, fazer alguns agradecimentos, mostrar para vocês como podem acessar e ler o livro, e depois os meus colegas, a Clarice e o Leandro, vão falar um pouco sobre o conteúdo dos capítulos do livro. Então, inicialmente, a diretoria decidiu publicar um novo e-book. A APENG já está na quarta publicação, vou mostrar para vocês daqui a pouco as outras. Então, a atual gestão resolveu publicar mais um e-book. Fizemos uma chamada em 2021 para os associados interessados em publicar resultados de pesquisa ou de experiência prática. Fizemos a chamada para que eles pudessem enviar trabalhos relacionados a três áreas: áreas de estudo da linguagem, a área de ensino de línguas ou a área de estudos de literatura e cultura. Tivemos várias propostas de trabalhos, recebemos essas propostas. Essas propostas foram enviadas para uma comissão científica. Bom, antes a diretoria definiu uma comissão organizadora composta por mim, pela professora Clarice, pelo Leandro e pela professora Elizabeth Guzzo. E depois, nós, recebendo esses materiais, formamos uma comissão científica, sobre a qual vou falar daqui a pouco, e essa comissão científica avaliou os trabalhos. Ela está composta por docentes de várias regiões do país. Foi um
ponto importante para a composição dessa comissão, que os trabalhos fossem lidos por professores não só de Minas Gerais, mas principalmente por professores de outros estados, para que a gente pudesse ter essa avaliação realmente idônea, essa avaliação isenta de qualquer interferência. Então, os trabalhos foram lidos, os pareceres foram emitidos e os autores fizeram as correções. Os autores que tiveram os trabalhos aprovados fizeram as correções e mandaram as versões definitivas. Com as versões definitivas, nós, então, organizamos o material, o livro, que está composto pelos três eixos principais que eu comentei com vocês. Ensino de língua espanhola, eixo 1, descrição da língua espanhola, descrição da língua espanhola, eixo 1, ensino da língua espanhola e estudos literários e culturais. Antes de abrir aqui o livro, vou mostrar para vocês, nós vamos comentar. Gostaria de chamar a atenção que todo o trabalho foi feito com recursos próprios da associação. Nós não contamos com a ajuda financeira externa de nenhuma agência de fomento, de nenhuma editora. Foram recursos da própria associação que se mantém com os recursos dos associados, com as unidades que os associados pagam. Então, acho que é um retorno interessante, um retorno importante que a gente dá para os associados, esse trabalho que nós estamos apresentando aqui, ou seja, uma publicação com capítulos sobre diferentes áreas relacionadas à língua espanhola. Então, daí a importância de se associar, de manter a anuidade em dia, para que a associação consiga desenvolver trabalhos como esse e outros futuramente. Tá? Eu vou agora compartilhar a minha tela. E vou mostrar para vocês, então, como acessar o livro. Né? O livro está disponível no site da APENG, então, se vocês entram no site apeng.org, podem selecionar lá publicações. E entre as publicações disponíveis, vocês vão encontrar a relação do que a APENG já publicou. Está dando para ver aí, Leandro? Confirma para mim, por favor. Acho que está cortando. Sim, sim, sim. Estamos vendo, sim. Tá. Tá. Então, vocês têm aqui na parte de publicações as obras que a APENG já publicou. A primeira publicação foi feita em 99, o livro Panorama Hispânico, organizado pelas professoras Ana Lúcia Esteves dos Santos e Rômulo Monte Alto, ambos professores da UFMG. Muitos anos depois, outra gestão, né, já em 2010, resolveu publicar a segunda obra, que foi feita em CD-ROM. Teve como título Estudos Hispânicos, Língua, Ensino e Literatura, e foi organizada também por mim, pela professora Elizabeth Gozo. Em 2019, a associação publicou uma terceira obra, organizada por mim, pela professora Laurene Silva e pela professora Mariana Ruas. Tem como título essa terceira obra, Espanhol e Suas Interfaces, Língua, Literatura e Ensino. Ela também está disponível para acessar no site da APENG. Né? Vocês podem acessar e ver todo o conteúdo dessa terceira obra. As outras ainda não estão disponíveis, mas nós vamos deixar tudo disponível no site da associação. Essa foi a terceira obra. Espanhol e Suas Interfaces, Língua, Literatura e Ensino. E, neste ano, então, publicamos a mais recente obra chamada Trilhas Hispânicas por Minas Gerais, organizada, então, por mim, pela professora Elizabeth Guzzo, pela professora Clarice dos Santos e pelo professor Leandro Araújo. Então, se vocês clicarem aqui em PDF, vão acessar o livro completo. Está disponível aí no site, não está carregando aqui, ele está aberto em outra aba. Então, esse é o nosso livro.
o nosso e-book. Eu gostaria de mencionar aqui alguns agradecimentos. Eu acho importante valorizar o trabalho de todas as pessoas que contribuíram para a organização dessa obra. Então, vou mencionar aqui os colegas da atual gestão, né, da diretoria da PEN. Então, estamos eu, a professora Elizabeth Guzzo, a Clarice, que está aqui na sala, a professora Sandra Regina, o professor Eulálio Marques, professor Leandro Silveira de Araújo, que está aqui com a gente, a professora Leandra Reis, o professor José Pires Cardoso, e as professoras que compõem nosso conselho fiscal, professora Janete Arcanjo, professora Marcela dos Reis e a professora Sidneia Fátima de Jesus. Então, essa é a diretoria que está aí há 3 anos na atual gestão da associação e que resolveu fazer como uma das suas atividades essa publicação. Como eu falei, tivemos a colaboração de colegas que participaram do comitê científico que avaliaram os trabalhos. Acho importante mencionar o nome deles, vocês estão vendo aí. Acho que assim fica um pouco melhor, né? Uhum. Adriana Fernandes Barbosa, da UESB, Benivaldo José de Araújo Júnior, da USP, Cláudia Paulino de Lanis Patrício, da UFES, Eleni Nogueira dos Santos, da Unimontes, Gonçalo Henrique Ábio Vícida, da UFAL, Isadora Valencis Gregolin, da UFSCar, Jessicarla Souza da Silva, da UEL, Carla Fernandes Cipreste, da UFPR, Melissa Gonçalves Boechat, da UFVJM, e Rodrigo Vasconcelos Machado, da UFO. Então, em nome da comissão organizadora e de toda a diretoria da associação, agradecemos novamente a todos os colegas que aceitaram fazer parte do comitê científico e que avaliaram com muita seriedade, com muito rigor, os trabalhos que foram apresentados. Agradecemos também aos parceiros da produção do livro, da revisão, da elaboração da capa e da diagramação, que estão aí citados. Na parte da revisão também devemos mencionar a professora Clarice, que colaborou bastante na revisão dos textos que estão apresentados na obra. Então, dando continuidade, aqui vocês têm o sumário, né, logo no início vão ver o prefácio elaborado pela professora Márcia Paraquete, a quem também eu gostaria de agradecer por ter aceitado rapidamente, prontamente, para elaborar o nosso prefácio. A professora Márcia Paraquete, que tem aí uma longa tradição nos estudos e nas pesquisas de língua espanhola. Bom, então, eu gostaria de dizer que compartilho com a Márcia Paraquete a esperança que ela menciona no prefácio, a esperança ao comentar as dificuldades atuais sobre o espanhol, sobre o ensino de espanhol. Ela apresenta um tom bastante otimista e afirma que, abre aspas, em breve, nosso llanto será substituído pela risa, porque redescobriremos a delícia de ser livres e seguir nossas trilhas inimagináveis que a língua espanhola pode proporcionar a quem nela adentra. Fecha aspas. São as palavras aí da professora Márcia Paraquete, que prefaciou a nossa obra. Agradecemos novamente. E eu passo a palavra, então, para os colegas, primeiramente para o professor Leandro Araújo, que vai falar um pouco do conteúdo dos capítulos e mencionar aí os autores de cada um. Também agradecemos a todos que escreveram e aí que mandaram os textos e que agora vão ser comentados nesse lançamento. Muito bem, boa tarde a todos. Eu reforço os agradecimentos do professor Eduardo e parabenizo também a todos os que estiveram envolvidos nesse trabalho. Como vocês podem ver, um trabalho que ficou muito bonito, muito bem feito. É uma iniciativa importante de afirmação da nossa associação
e que, com certeza, trará muitos frutos, muitas parcerias de diálogos futuros. A gente vai ver aqui uma diversidade de temáticas abordadas que reflete o que a gente tem feito em solo mineiro, mas também os diálogos que são estabelecidos com outras regiões do Brasil. Então, nessa direção, eu vou apresentar os 5 primeiros capítulos, e a gente vai ver nessa primeira introdução dos capítulos uma sessão em que os textos se debruçam sobre questões de política, de ensino e de descrição da língua espanhola. Então, no primeiro capítulo, Movimentos da APENG pela Reinclusão do Espanhol no Currículo das Escolas, o Eduardo, a professora Elizabeth Guzzo e eu pudemos refletir um pouco sobre como a APENG, especialmente nos últimos 3 anos, se envolveu com alguns movimentos de resistência e de busca pela reinclusão do ensino da língua no nosso estado. Então, a gente começa nesse capítulo discutindo algumas ações políticas desenvolvidas nos últimos anos, na direção do que queremos mostrar, né? E destacamos a importância que a APENG tem na preservação do estudo dessa língua e da cultura hispânica em Minas Gerais e a parceria estabelecida com movimentos importantes no Brasil, não apenas em Minas Gerais, né? Então, a gente destaca aí a relação com o movimento Fica Espanhol, que implicou mais recentemente, até depois do encaminhamento de publicação, no desenvolvimento da aprovação da lei, de uma possível lei do espanhol. Né? Aguardemos os desenvolvimentos desse movimento e outros parcerias escritas que virão por aí. Bom, no segundo capítulo, a gente encontra o trabalho da professora Eliane Teixeira da Silva, intitulado Producción de Recursos Educativos Abiertos para a Enseñanza de Español. Então, vocês vejam que a gente tem um trabalho aqui que é multilíngue, a gente tem textos em português, em espanhol, e nesse trabalho a gente vai ver o entendimento da professora sobre a formação do indivíduo na contemporaneidade, que, segundo a autora, deveria incluir princípios da educação aberta que valorizam o compartilhamento de conhecimento e de autoria. Então, a autora vai discutir e apresentar alguns recursos educativos abertos, que é conhecido pela sigla REA, para o ensino de língua espanhola nos diversos níveis de educação, e que são recursos que se baseiam numa pedagogia da multialfabetização e em princípios do multiculturalismo e da multimodalidade. O terceiro capítulo é de autoria de um colega aqui da UFO, professor Daniel Mazar, e tem o título Ensino de Gramática Espanhola na Perspectiva do Letramento, uma discussão que é bastante importante para a gente. Ontem mesmo, na parte da noite, estávamos discutindo essa questão, e o professor Daniel vem colaborar para ela. Então, a gente vê uma reflexão sobre a relação entre gramática e essa abordagem tão contemporânea que é o letramento, o que o letramento espera, né, do ensino de língua estrangeira e como a gramática pode estar vinculado a esse processo. Então, ele vai discutir questões relativas ao letramento, à cultura, a partir de alguns teóricos brasileiros e espanhóis. E, por fim, vai apresentar uma atividade, e vai desenvolver uma discussão em cima de uma atividade que aborda o trabalho da gramática a partir do estudo do gênero textual carta ao leitor. O objetivo do autor é levar o aluno a refletir sobre as relações que existem entre estrutura linguística e textual. No quarto capítulo, eu tenho a alegria de trazer um capítulo que foi escrito com 3 orientandas minhas de graduação, já 2 para se formar agora no fim dos próximos 2 meses, e que trazem pesquisas feitas por elas dentro desse bojo teórico que envolve a norma linguística e a sociolinguística aplicada ao ensino de língua espanhola. Então, nesse trabalho a gente discute, a gente faz uma introdução ao conceito de norma linguística e como isso pode ser feito dentro dos estudos hispânicos,
e a gente recupera tanto a apresentação desse grupo de estudos, que é o Normali, Núcleo de Estudos da Norma Linguística, como alguns trabalhos desenvolvidos por essas meninas, a Fernanda Silva Freitas, a Graziela Bas Pinheiro, a Laís Vitória Nascimento, em que discutem questões muito interessantes sobre o processo de normatização de fenômenos linguísticos presentes, inclusive muito discutidos no processo de ensino de espanhol no Brasil, por exemplo, a questão dos demonstrativos, a questão dos possessivos e a questão das formas pronominais de tratamento. A partir do quinto capítulo, a gente introduz uma sessão que vai discutir aspectos de estudos literários hispânicos. E a professora Antônia Javiera Cabreira Munhoz, da UFVJM, vai trazer esse trabalho muito interessante, Juana de América, uma introdução à obra de Juana de Ibarbourou, 1892 a 1979. E a autora, então, vai introduzir essa a apresentação da obra dessa poetisa uruguaia, que foi, nas palavras da autora, uma grande voz lírica feminina latino-americana no século XX. Agradeço, Leandro, agradeço a presença, a Antônia está aqui nos assistindo. Sim, obrigado, Antônia, mais uma vez pela participação aqui no nosso canal e no nosso lançamento. Perfeito, Antônia, obrigado. E o trabalho, então, segue falando de uma poética da simplicidade que se inspira numa proposta que vai... uma revisitação daquilo que a pessoa, que a poetisa viveu e absorveu ao longo da vida, recuperando vivências da infância e leituras clássicas de várias épocas e lugares por onde ela passou. Então a gente segue a continuação da apresentação desses capítulos com a Clarice. Obrigada, Eduardo. Obrigada, Leandro. O sexto capítulo, o objeto dele é uma obra chamada Los Detectives Salvajes, Diálogos com a Literatura del Siglo XX. É um ensaio escrito por Diego Dominique, da UFV, e Juan Pablo Chiaparra, da UFV também. E o objetivo dele é pensar os diálogos possíveis dessa obra chamada Los Detectives Salvajes, de 1988, do escritor chileno Roberto Bolaño, com obras e movimentos da literatura hispano-americana do século XX. É muito interessante a análise que o ensaio faz, porque ele mostra uma clara intertextualidade com o conto Pierre Menard, autor del Quijote de Borges, e também a relevância da temática do leitor proposta no texto. Entre os desdobramentos que os autores do ensaio mostram, está aqui a obra de Bolaño traz em si a capacidade de ser lida e relida, assim como essa obra maestra com a qual ela dialoga, que é o Don Quixote, e dá voz a vários diálogos com a literatura e com os fatos políticos e sociais de sua contemporaneidade. Eu li o ensaio, gente, e convido os leitores do livro para ler, porque a literatura do século XX ela é muito fugidia. É muito complicado você abarcar quais são os objetos e a abordagem que a literatura do século XX faz. E esse ensaio, objeto desse capítulo, ele vai com muita propriedade e objetividade, que é um critério difícil para a literatura, mostrando como é possível você compreender, por esse ponto de vista, a literatura do século XX. O nosso colega da diretoria da APENG, o Lálio Marques Borges, da UFMG, ele assina o sétimo capítulo, que também é sobre poesia, sobre literatura, e é chamado A Poesia Política de Neruda, da Evocação à Luta, a Centelha de Desesperança. O texto mostra uma faceta da poesia de Neruda,
que até então é pouco explorada, que é o lado engajado da sua luta política, que antes era aparente. E ele analisa vários poemas e apresenta o que o autor do artigo chamou, usou esse construto, a centelha de uma desesperança, que é retomado de um pensamento de Borges, conversa com o pensamento de Borges, na medida em que a poesia de Neruda contribui para a compreensão não apenas da história, da política, mas também um modo de perceber a literatura ocupando um espaço de crítica no mundo contemporâneo. E a gente tem aqui no oitavo capítulo, é uma leitura muito bonita, foi escrita por Laurênia Aparecida Lourenço da Silva, da UFMG, e Ana Cecília Galo Fazbenda de Resende, também da UFMG. O objeto delas é um texto da renomada escritora nicaragüense. E o título desse capítulo é La Identidade Feminina Latino-Americana, Una Búsqueda Decolonial e La Mujer Habitada, de Gioconda Belli. As duas personagens que são as protagonistas aí do romance, é porque eu vou falar português, e só vem espanhol na minha cabeça, tá, gente? Tsai Lavinia, da obra La Mujer Habitada, propõe uma mudança radical em que as mulheres são escutadas nesse mundo onde que a mulher é tradicionalmente submetida, que é o contexto aí da obra ficcional. A história é contada através do olhar delas, e os fatos históricos são transmitidos com um olhar indígena, latino-americano, cheio de sensibilidade e força. A análise literária da narrativa de Gioconda Belli considera a abordagem da virada decolonial como uma perspectiva teórica para o estudo. E no último capítulo, escrito por Renan Augusto Ferreira Bolognin, do IFSP Avaré, Instituto Federal de São Paulo, nos oferece o artigo Tese sobre o Microconto, ou Quando as Formigas Latino-Americanas Decidiram Escrever. A abordagem dele é mostrar uma revisão bibliográfica e análises literárias de algumas obras do gênero microconto na América Latina. Ele o faz a partir do construto teórico de Canclini sobre estética da iminência, explorando o motivo de a América Latina do século XX ter uma produção significativa de contos. E ainda destaca o porquê da concisão do conto ter se destacado nesse contexto. As análises que aparecem no texto são microcontos de diversos autores latino-americanos, como Augusto Monterroso, Jaime Munhoz Vargas, Eduardo Berti, Ana Maria Mopti, é difícil falar esse nome, Mopti, Samir Mesquita, Marcelo Spalding, Thay Ramona e outros. O artigo apresenta questões conceituais e práticas com ricas análises de microcontos, evidenciando uma interpretação, segundo Bolognin, subterrânea, que se complementa tal como se a América Latina fosse um enorme formigueiro conectado discursivamente. Eu convido a todos vocês que estão nos assistindo para que vocês conheçam essa nova publicação da PENG, porque são várias abordagens, os três eixos, né, que foram apresentados aí pelo Eduardo, e é uma visão atual do que é que se fala dentro dos estudos hispânicos. Eu agradeço a atenção de vocês e passo a palavra para o nosso colega, que vai apresentar o segundo livro que está sendo lançado hoje, o professor Ítalo. Muito obrigada. Bom, estimados colegas, né, sempre um prazer, né, cumprimentá-los e estar hoje aqui junto com vocês, né, participando desse lançamento. Antes de apresentar
o e-book, né, que é um guia, né, eu queria fazer uma parte, viu, Edu e colegas da PENG, pelo seguinte, né, primeiro, por questões principalmente das nossas correrias, embora seja uma desculpa, eu iniciei, né, alguns rascunhos para participar dessa publicação, como em outras oportunidades, mas sempre você se atrapalha, né, pelas demandas do cotidiano e pelo programa, né, que eu fiquei coordenando na área de linguagens, e você vai deixando para depois e termina esquecendo, né? Então, parabenizo, né, que bom que a PENG, né, possa ter conseguido, né, desenvolver esse trabalho, né, é uma coisa muito importante. Mas o Eduardo, na sua iniciação, falou das publicações da PENG, né? Então, com muito prazer, o Edu e colegas, eu vou mostrar para vocês o livro ao qual você se referiu, né? O Panorama Hispânico, a publicação de 1999, né? Foi a época que eu conheci a Ana Lúcia, o Rômulo, né? Primeiro eu conheci num grande encontro, né, de professores de espanhol que teve aí na UFMG. E esse livro que acabei de mostrar para vocês foi lançado lá em Vitória, em outro encontro, oitavo encontro. Então foi muito bom, muito enriquecedor, né? E é nesse livro, né, estava lendo pelas sessões, né, que vocês dividiram, né, e fazem parte do hispanismo, como não está distante, né, 99, 2009, agora 2019, mais de 20 anos depois, né, aqui vocês têm também, né, áreas de estudos literários, as questões das metodologias, né, tem outros autores e alguns professores ainda dentro desse contexto, e aqui, de forma curiosa, até de uma forma de desbravar o caminho, era uma época que ainda os recursos tecnológicos, hoje para nós é tudo, né, tranquilo, né? Falar em elementos computacionais, né? Falar em computador, né? Notebook, smartphone, site de internet, mas naquela época estava se iniciando. E eu acredito que tenha contribuído a desbravar um caminho, e justamente nesse material tem um trabalho que a gente conseguiu publicar, e hoje é assim, simpático, né, de lembrar, né, que chamava, imagina a curiosidade naquele momento, né, frente a uma série de publicações, principais sistemas de busca em língua espanhola na internet, né, eu consegui, né, apresentar hoje, olhando, a gente pode ver como esse universo informacional de tecnologias da informação e comunicação se modificou de uma forma impressionante. No entanto, né, os estudos, né, descritivos da língua espanhola, literários, estudos literários, aqui também tem uma parte que é sobre tradução, que também se torna interessante, né? Então, é muito interessante, né, poder trazer à tona esse material que futuramente, né, a PENG vai poder colocar à disposição, né? Então, uma forma de me desculpar, né, mas também de dizer que em algum momento a gente também contribuiu dessa perspectiva, tá? É muito bom, né, os colegas, aproveito de cumprimentar o pessoal da mesa, né, desse momento, e a quem nos acompanha pelo YouTube, que sabendo que a Antônia, uma grande colega nossa, nos acompanha, então um abraço grande, né, para a professora, que a gente tem, de alguma forma, se conheceu no encontro passado, e a partir de interações, né, a gente começou a se aproximar em uma série de estudos, né, e provavelmente futuras publicações de trabalhos de um dossiê que a gente está elaborando aqui no Trem de Letras, na nossa universidade aqui na Unifal. Bom, eu poderia então iniciar, viu, Leandro, com a nossa apresentação, né, gostaria de contextualizar. Não sei se todo mundo está vendo. Não sei se tem condições de ampliar a tela, ou sou eu, ou é você. Ou Leandro, não sei como é que a gente pode fazer, se for. Ítalo, ampliar a tela é com você só. A gente... Ah, então, eu teria que fazer, compartilhar? Está compartilhado, a gente está vendo a tela grande já. Ah, então tá. Para você está... Não, é que eu estou vendo ela pequena aqui no meu... Mas não, você, mas ela está inteira, a tela. Sim. Ah, então tá bom, então tá. Obrigado. Então, vamos lá.
Esse material que vocês podem ver aqui, que chama-se em língua espanhola Guia de Estudios sobre Pedro Urdemales, Selección de Algunos Cuentos y Desarrollo de Actividades Didácticas, né? Vá por um viés talvez um pouco diferente, né, das publicações da APENG, né? Ela está inserida, essa publicação, através do resultado, né, de todo um processo de trabalho que aconteceu durante a pandemia, né, diga-se de passo, e que envolveu um grupo, né, de estudantes que pesquisam na área de literatura e outras linguagens, inclusive, vou citar os nomes, né, que é muito enriquecedor, né, a Ana Luísa de Oliveira Esposito, né, que hoje esteve também participando com um trabalho sobre a Era de Aquário, né, justamente sobre tradução, né, a Ana é uma discente nossa que deve estar se formando já ao longo desse ano, né, a gente orientou um TCC e ao mesmo tempo iniciação científica, né, ela gosta muito de hip hop, né, e gosta de samba, mas ela também é autora, né, então foi um prazer imenso, né, vê-la reunida e ter topado mais uma vez em participar e colaborar, trazendo um trabalho inédito do ponto de vista da proposta de tradução, né, e aqui já vou comentar o que que é. O Denis, né, o Denis Ribeiro de Souza, é um discente nosso, o Denis, né, a gente se conhece já há mais de 10 anos, ele é um interessado por línguas estrangeiras, além de ser professor de português, de espanhol, está atuando na área, né, ele corre de escolas, né, onde ele pode lecionar, mas também ele é professor de francês, né, português, espanhol, e além disso também é músico, né, nas horas livres, né, é uma figura muito interessante, né, que a gente conheceu e que participou desse grupo de investigação de estudos literários. Tem a Elissandra, né, ela é uma professora que atua na área, né, a discente nossa, já formou esse ano, né, talvez seria mais adulta em termos de faixa etária, né, já tem um histórico, né, vamos dizer, e topou em um trabalho que já vou dizer qual que é, que foi muito interessante porque ela aproveitou a experiência da sua infância com a família para trazer à tona, né, o filme do Mazzaropi, que a família assistia a Mazzaropi, que é sobre Pedro Urdemales, né? E depois a Mariane, né, a Mariane tem um perfil, né, Brito, né, ela é pesquisadora, gosta muito de estudos literários, não muito de ensino, mas no programa de residência pedagógica, não sei se vocês sabem, que é um programa, né, financiado pela CAPES, né, nós tivemos uma participação expressiva durante a pandemia e com um grupo de estudantes, que foram mais ou menos mais de 18, né, que alguns já se formaram, ou estão se formando, na área do ensino de espanhol. Né? Então, o resultado dessa experiência nos posiciona em uma outra perspectiva, eu acho que complementa, né, esse leque, né, de abordagens, né, que a gente tem, ou possibilidades de pesquisa, ensino e extensão nas universidades federais, né? Então, é muito, muito legal, e ela foi a que se iniciou por interesse a pesquisa sobre a personagem, né? Foi chave, já vou falar um pouco mais disso. E o Heller, né? O Heller, um professor, né, que atua aqui na região do sul de Minas, né, da região de Conceição da Aparecida, uma região cafeteira, né, importante, né, ele também fez, ele inclusive atuou como, assim como no PIBID, vocês têm uma figura do professor de escola pública que chama supervisor, no caso da escola, do residência pedagógica, chama o professor que atua na escola, que é professor de escola, que tem que ter aula atribuída, eu acho que vocês sabem disso, mas quem nos acompanha pode estar acompanhando, ele chama de preceptor, né? Então, como preceptor, né? Então, o Denis e o Heller têm uma experiência considerável por ensino, eles já atuam dentro do ensino em escolas particulares e escolas estaduais, né? São desbravadores do espanhol aqui em nossa região, né? E os demais colaboram, participam, né, através das atividades de pesquisa e de extensão. Bom, couve, na minha parte, orientar esses trabalhos, né? Por sinal, vocês sabem que leva um tempo considerável,
essa iniciativa nós já apresentamos, mas ainda não tinha sido publicada com o registro bibliográfico, né? Então, vou falar um pouco como é que foi, né? Já em sua edição final, né? Vou mostrar um pouco do que foi feito, né? Inserido dentro de um projeto da CAPES, né? Provavelmente esse material já foi enviado, né? Então, tem uma repercussão, né, em termos assim, de ser dentro da área do ensino de espanhol, né, e suas literaturas, né, através da universidade e através do programa, né, uma relevância, né, não só local, institucional, mas também, diria, federal, desde a perspectiva de um resultado concreto, né, durante a pandemia. Né, e nos honra muito ter podido estar à frente, ter orientado, isso levou bastante tempo, né, e envolveu um grupo, né, de estudantes, alguns com muita experiência, acho que hoje todos com uma grande experiência, né, de quem participou e topou, né, e coube a mim, evidentemente, a orientação, mas não fiquei sozinho nessa atividade, mas posso dizer para vocês que também teve um grupo de pesquisa da nossa instituição que colaborou nessa parte inicial, tá bom? Então, vou continuar na próxima slide. Ô, Leandro, você que mexe, sou eu? Oi, Ítalo, é você? Estou tentando, mas ele não vai. Pro lado? Ah, do lado, peraí. Não. Não vai. Tenta para baixo, então, no mouse. Hã? Vá até ali a barrinha que tem do lado, a cinza. Sim. Você consegue clicar nessa barrinha e puxar para baixo? Eu acho que agora vai, né? Peraí. Não. Peraí. Então a gente vai ter que reiniciar o compartilhamento. Pode ser? Pode ser, você quem tem aqui, essa... Olha, não vai aqui do lado, não tá. Vai para baixo, é como que tivesse ficado travada. Sim. Então vamos reiniciar. Você pode fechar essa página? Tá, vou interromper, então, quem nos acompanha. Vou inserir de novo, né? Vou entrar compartilhar aqui, a tela, tudo certo, guia do Chrome, é o material, tá aqui, ó. Tô compartilhando. Consegue ver? Agora sim. Vamos ok, ver se eu... então, isso. Agora foi para a segunda. Perfeito. Não? Não. Peraí. Não tá indo... Mudou o arquivo, né? Eu não sei por quê. Peraí aqui, eu vou ir aqui. Veja... Tem uma... Isso, essa aí. Não, não vai. Tá aparecendo um arquivo que eu não... É, você vai ter que fazer o download desse arquivo no seu computador. Provavelmente. Peraí, Uai. Mas ele já estava disponível. E agora? Tá aparecendo? Agora, não. Agora você vai precisar reiniciar compartilhamento. Não tá compartilhando. Não tá aparecendo aí? Agora tá rolando tudo. É, não está compartilhando a tela, você vai precisar compartilhar a tela. Tá, então vou sair, isso, né? Outra vez. É isso. Espera aí, então. A tela. Só um segundo, espera aí. Saiu agora, então vou voltar de novo, tá? Perfeito. Só um segundo. Tá bem. E agora? Tá. Ok. Agora, e agora tá vai? Perfeito. Tá. Agora foi. Ok. Então, o programa Residência Pedagógica, da versão 2020-2022, né, porque os relatórios, os relatos de experiência dos estudantes foram entregues agora no mês de abril. Né? Foi uma correria imensa, porque agora está acontecendo outro edital, não sei se vocês estão acompanhando. Nós estávamos mais uma vez entrando, né? Só que mudou muita coisa dos editais anteriores. Bom, né? É uma iniciativa, né, da CAPES, né, vinculada ao Ministério de Educação, e o interessante, né, eu friso isso, é a implementação de projetos inovadores, né, numa articulação entre teoria e prática. Né? Eu acho que esse material, de alguma forma, vai apresentar esses dois eixos que se interrelacionam nos cursos de licenciatura, né? E em parceria com as redes públicas de educação básica.
né, já que todos, de alguma forma, foram inseridos de forma remota em ações que nós desenvolvemos numa escola modelo aqui, que é o Colégio Estadual, que, por sinal, vocês, né, da diretoria conheceram o diretor, né, o Marcos Bento, que é um colaborador nosso, que torce em função do ensino de espanhol, de uma escola aqui na região de Muzambinho, né, que foi muito legal, de uma escola de referência, né, de outra superintendência da região de Poço de Caldas, né, e fizemos coisas muito interessantes. Bom, aqui vem então a escolha do tema, né, diante dessa situação de ensino remoto, né, se fez necessário, né, de um modo geral, levantamento de temas ou assuntos, né, para poder desenvolver ações nesse período de atividades remotas. E que também pudesse se tornar interessante, né, para os alunos que participam do programa, né, para nós aqui, quem faz toda a residência durante o início até o final, ou durante algum período, né, com bolsa ou de forma voluntária, né, é emitido um certificado, e eles podem, por um dispositivo interno nosso, né, ser convalidado, isso é permitido em nosso curso de letras, em alguns casos, até 100% das horas de estágio. Então, era muito importante, né, aproveitar bem esse tempo de algo que seja interessante e com elaborações de material de ensino. Então, nesses encontros remotos, após várias reuniões, e vocês sabem muito bem, né, aparece, né, eu sugeri, e eles foram se interessando, em função a outras personagens, né, a figura do Malas Artes, em português, Pedro Urdemales, né, como aparece aqui, do lado, nas duas línguas, né, Pedro Malas Artes, Pedro Urdemales, como uma figura possível de desenvolver um trabalho com material didático. Até então, a gente não sabia como é que ia ser isso, né, mas surgiu. E a partir dali, então, como personagem literária, né, hispânica e luso-brasileira, então tem esse trânsito, né, nas duas línguas ou nas duas culturas, por dizer assim, luso-brasileira e hispânica, ou hispano-americana, ou ibero-americana, envolvendo as duas, né, de modo geral, né, a figura do Malas Artes, né, que, segundo as informações que nós levantamos pela bibliografia, através dos estudos que foram feitos, né, ele se origina, as antecedentes indicam, isso não é um privilégio, né, do ensino de espanhol, nem da língua espanhola, nem das questões, né, de história da língua, na Península Ibérica, Espanha, né, e que depois vai se inserir, evidentemente, pelo convívio, se voltamos para a época medieval e depois para o século do a época do Renascimento, então vai se inserir em Portugal posteriormente, e depois chega aqui a região nossa, né, de um modo geral, chega aqui no contexto hispano-americano, ibero-americano, né, que vai envolver o Brasil, através das incursões, né, do pessoal que migrou, né, da colonização e depois de todo aquele período, né, em que vai se instaurar as repúblicas. Ele vai transitar, né, de uma certa forma, desde uma perspectiva oral, é interessante que se diga, né, há lugares que assumem nomes, né, importantíssimos, aí já tem uma questão onomástica, viu, Eduardo, você que estava participando, né, no evento da sessão da tarde, com os nomes do Urdemales. Né. Só na Argentina, nós levantamos, né, tem muitos, tem mais de 10. No Chile tem outras características, outros nomes, Paraguai, Uruguai, aí você vai, o México, o Peru, Paraguai, etc., Uruguai, vai adquirir diversos tipos de nomes. Só isso dá um trabalho interessante de pesquisa desde a perspectiva do nome, né? É muito legal. Bom, se você olha de um modo geral para o Malas Artes, vocês percebem que há um âmbito de publicações imensas, né? Aqui no mundo hispânico, né? Você tem histórias de contos tradicionais, narrativas, né, tem coletâneas de textos muito legais, tem várias, né, e sempre tem um viés, né, de uma literatura que transita pelo universo da literatura infanto-juvenil, né, né, mas também dentro dos contos folclóricos, dentro da, vamos dizer assim,
recopilação, né, das histórias em contextos orais e posteriormente levados, né, para uma transcrição escrita, né? Então, é impressionante. Só estou colocando aqui alguns desses elementos em língua espanhola. Então, não é difícil. A internet está cheia, né? Se você forem fazer, né, quem tiver interesse em uma pesquisa, desde essa perspectiva, vai ter muito material. Bom, depois, no Brasil. No Brasil, a intertextualidade, né, e outras linguagens que vocês sabem, eu gosto muito, né, a partir do cinema, essas relações de literatura e cinema, mais outras linguagens, né, quem nos acompanha aqui sabe muito bem, estou aproveitando, não sei se ela está ainda ali, né, mas com certeza a Antônia, né, que a gente está envolvido agora em outras ações, né, inclusive na Associação Brasileira de Hispanistas, né, através de uma proposta que a gente nunca imaginou que ia receber uma quantidade de trabalhos que não foi fácil avaliar, né, e surpresa, né, que interessou a muitos hispanistas, né, brasileiros e de outros contextos nessas relações do seminário temático, né, que a gente colocou, né. Bom, por que estou falando isso? Porque olha a quantidade de elementos que você tem, né, com Urdemales, ou Urdemalas, como aparece, né, você tem, e em português também vai transitar, né, desde alguns poucos sabe, mas Cervantes não só escreveu o Quixote, lógico que o Quixote é sua obra clássica, estudada, né, mas tem muitas outras obras, entre elas, uma comédia que é Pedro Urdemalas, do Cervantes. Bom, aí já tem uma linha, né, de estudo do texto literário a partir, né, da perspectiva de Cervantes, e aí você vai aprofundar. Como ele apresenta um texto teatral, tem muitas versões da figura, né, essas são imagens de representações, de encenações, para quem gosta de teatro, seja na escola ou seja em comédias teatrais, porque a figura do Urdemales chama muita atenção pelo tipo de personagem picaresco que ele representa. Vocês têm também em companhias teatrais com mamulengos, com fantoches, né? E também tem essa encenação de uma vertente que leva Urdemales para a terra, né? Uma versão mais caipira, né? Interessante que aparece muito, por exemplo, inclusive no Chile, mas não é só no Chile, tem outros lugares também, né? São causos, então, pela linguagem. Aqui aparece o filme do Mazzaropi, né? As Aventuras, né, do Mazzaropi, né, e foi interessante porque a Elissandra, né, trouxe para nós esse contexto, nasceu, né, imagina no período da pandemia, né, e aí ela lembrou que a família dela via, assistia os filmes do Mazzaropi, e lembrou que ela tinha visto o filme As Aventuras. Se o pessoal está assistindo hoje o Mazzaropi, que às vezes passa no Canal Brasil, né, ou a figura do Mazzaropi, que, por sinal, cinematograficamente é muito interessante, né, mas ele também tem, né, um filme, e é interessante a figura e a representação, né, cinematográfica, teatral, né, de atuação dessa figura que vem da literatura. Né. Depois vocês têm os contos, né, essa é uma versão do Augusto Pessoa, em português, foi adotado como livro do Programa Nacional do Livro Didático, né, das últimas edições, está disponível, né, então, os contos estão traduzidos, porque transita com muita facilidade para o português, né, versões de outras linguagens, né, levaram o Pedro Urdemales em quadrinhos, né, e a última versão cinematográfica de 2016, né, em grande tela, né, com o Barbosa, né, com autores conhecidos, que é o Malassartes e o Duelo com a Morte. Né? Então, aqui é tem muitos trabalhos que poderiam, né, a partir da figura, serem desenvolvidos. Bom, não vou me deter por questões de tempo, né, mas para nós, já que a residência pedagógica é uma possibilidade de poder fazer estágio, né, o residência tem esse vínculo, né, nas licenciaturas com o estágio, né? Então, nós trazemos aqui à tona a fala da Pimenta e Lima, né, que justamente elas dizem que as práticas de estágio são um campo de conhecimento. Né?
Bom, e aí tem tudo, né? Mobilização desses conhecimentos linguísticos, as competências da área, habilidades, atitudes, etc., lidando, né, com esse universo e administrando tudo que significou a questão linguística, sociocultural, literária no cotidiano do trabalho escolar no tempo da pandemia. Então, esse trabalho vai se tornar, eu espero, né, uma referência, ou uma, quando a gente lembre, sei lá, né, daqui a um ano, quando passe, não, né, que nós desenvolvemos, ficará aí como material didático desenvolvido nesse período, né. A narrativa do Malas Artes, então, gerou condições para desenvolver dentro dos estudos literários essa possibilidade desse guia que se transformou, então, em fins, né, já depois do segundo semestre do ano passado, em um e-book, né, e a gente chamou, né, depois vocês vão ver aí o nome, como um guia de estudos, né, e que está inserido, né, se pensarmos em BNCC, ou em OSEMS, ou em parâmetros curriculares, né, na área de linguagens e suas tecnologias, né. Bom, aqui vocês têm a capa, e eu não vou abordar todos os detalhes, mas essa figura é muito interessante, é uma que a gente gostou muito, né? Tem os créditos da imagem de uma publicação que aparece em Cuba, né? Né? Então, aí vocês têm a figura do Malas Artes numa representação das várias que há, mas essa gostamos muito e escolhemos, que nos leva à época medieval, ele transitando, né, pelas terras, né? Seria um andarilho, na verdade é um pícaro, né? E aí o tema, o nome chama-se, então, Guia de Estudos sobre Pedro Urdemales, está em espanhol, né? Seleção de alguns contos e desarrollo de atividades didáticas, né? É, a edição foi lançada em junho, né, de 2021, mas a publicação com os créditos bibliográficos foi só depois, né? Então, foi todo um processo. Quando a gente mostrou esse trabalho na PENG, né, quem participou, ainda a gente não tinha os dados bibliográficos, isso veio depois, né? Foi a última coisa que a gente fez, né? Então, tem justificativas, né, e fundamentação teórica, esse diálogo entre a literatura, né, da professora Magnólia, né, então, 2014, tem do ensino de línguas, né, lembrando a professora Celani, né, sobre a formação, e essa autora Miretti, que é uma professora argentina, né, que trabalha com educação literária, é fantástica, né, aí a gente fez leitura de textos que a gente tem, né, em língua espanhola, né, e é uma professora que fala, literatura é só literatura, né, então, por uma educação literária, no sentido do Cândido, que seria, né, do grande professor Cândido, literatura é um direito. Bom, aí surge, né, como essa possibilidade, e aqui vem, então, só vou mostrar para você rapidinho, no, né, eu fiz toda a introdução, né, justifiquei, está tudo isso aí no trabalho, e aqui dividimos em duas partes. A primeira, antecedentes preliminares de estudo. Então, quem é Pedro Urdemales? Pedro Urdemales e Lazarillo de Tormes, que são os eixos da investigação desses alunos. Pedro Urdemales e Mazzaropi, Pedro Urdemales e Cervantes. Este grupo escreveu em espanhol, né? Isso foi muito interessante para o material e teve o apoio do nosso grupo de pesquisa em estudos hispânicos. Depois veio a segunda parte. Sim? Então, desculpa se interrompo. Só para controlar o tempo, tem mais 5 minutos, tá bem? Perfeito, perfeito. Te agradeço. Depois você tem aqui a seleção, né, dos contos. Teve todo um processo para escolher os contos, né? E aí essa parte de elaboração foi do Denis, né, e do Heller, como eu já disse para vocês. E aí os contos que a gente separou foram La Ollita de la Virtud, El Árbol de Plata e La Flauta que Ressuscitava Mortos. É, foi muito interessante porque nos leva a fazer uma intertextualidade com a obra do Suassuna, né? E que tem uma cena que não é a flauta, né? E sim outros instrumentos musicais. Essa cena é muito interessante para se trabalhar. Bom, aqui vem então essa parte que foi muito importante, que é a última que a gente incorporou, desculpe, que foi o ISBN, né? Que a gente conseguiu com um apoio fantástico na edição da biblioteca da Unifal, né? O bibliotecário, né, eu rindo aqui uma homenagem, colaborou muito, né, para que desse tudo certo. E uma que foi o Malon, né? O Malon César esmerou em esforços, né, para poder dar todo o suporte que precisa uma publicação de um e-book. E
Todo esse trabalho também foi vinculado ao grupo de pesquisa em estudos hispânicos que aqui a universidade tem, que é, nossa líder aí, a professora Fernanda Aparecida Ribeiro, né, que é da área, né, das hispano-americanas. Então, esse estudo preliminar tomou como base no estudo e nos textos, né, e as discussões e correções depois, né, através do grupo de pesquisa nessa primeira parte escrita em espanhol com a pesquisa da personagem. Não vou entrar em detalhes, né? Aqui vem a elaboração, né? Depois da segunda parte, né? Tem uma parte aí de atividades de aprendizagem, muito interessante, né? Foi em pré-leitura, pós-leitura, né? Atividades, a hora tu, jogos interativos, né? Que tudo pensado, né? Isso foi muito discutido, eu tive assim um apoio fantástico, com muitas correções, para que desse nessa simplicidade do texto. E depois essas atividades, que é a segunda parte, né, onde tem o conto, né, que são narrativas, como gênero textual. Aqui faço questão, né, que é a Árvore de Plata, para trazer um exemplo, né, fala, reflexionar sobre as perguntas, a quem lhe gostaria ter uma árvore de dinheiro? Estou perguntando a todos nós, né, a Lapengue, né, se tu quisera ter uma árvore de dinheiro para publicar, para muitas coisas, né, que pensa sobre fazer tudo em busca de riquezas, e o dinheiro traz felicidade, então uma discussão fantástica. Aqui vem a história, uma história essa, é curta, das três, que está disponível também pela internet, né? Não vou ler por questão de tempo. E as considerações finais, né? O ensino de língua, educação literária, né? Importante, que abre percursos exploratórios, né? Agora que a gente pensa concorrer, viu, colega, ao PIBID, não está fácil, porque mudou muito, né? E as condições dos que vão participar, que vão se inserir, é complexa, mas estamos, né, na luta, tem uma excelente coordenadora que está à frente, né, com o seu projeto. E reflexionar e deixar esse trabalho que pode ser utilizado, já vou dizer onde vocês podem encontrá-lo, alguns já conhecem, a gente já encaminhou para conhecimento, é o material que está à disposição para todos os níveis de ensino, podem baixar, é custo zero, né, assim, né, vou dizer assim, e se a Associação de Professores de Espanhol quiser disponibilizar na sua página nas publicações, deixa a critério de vocês, quiserem colocar os créditos também para a associação, enquanto associado que a gente é, com maior prazer para atingir o maior número de estudantes, professores, se assim vocês acharem, não tem nenhum problema. E aqui, então, hoje, nós temos na universidade uma página de bibliotecas onde estão todas as publicações da universidade, vários professores com e-books, né? Então, tem, por exemplo, questões cardiovasculares, didático-pedagógica, tem cuidador, tem questões de gênero, sexualidades e relações étnico-raciais, jogos dinâmicos para uma abordagem sobre o tema vacina em sala de aula. E aqui está o nosso guia de estudo sobre Pedro Urdemales, que acabei de mostrar com muito prazer para vocês, já na fase final de tudo, já que o programa encerrou, mas deixa essa publicação nesse período, então, da pandemia. Então, quem quiser, procure na página da Unifal, na homepage, e-books, publicações, aí vocês podem, se quiserem, baixar, mas quem pedir informação, tiver disponibilidade, é só encaminhar, que eu já encaminhei e sei que está em alguns estão sendo feitas as experiências, né, das atividades que foram propostas. Graças pela participação, e aqui estão algumas das referências, né, que utilizamos, né, que foram utilizadas para esse trabalho. Agradeço, muito obrigado, foi um prazer. Bom, obrigado, Ítalo, por apresentar essa obra que você organizou. Parabéns pela publicação. Depois, se você puder dizer como as pessoas interessadas podem acessar, podem ter acesso, seria interessante também, daqui a pouco você comenta. Gente, no primeiro dia do evento, desse encontro, a professora Luciana Freitas, lá da UF, falou um pouco da história do ensino de espanhol no país, né, desde o início do século XX, e com foco no cenário nacional. Agora, como estamos no evento da Associação de Professores de Espanhol de Minas Gerais, é importante que a gente tenha também essa noção do espanhol, da presença do espanhol em Minas Gerais. E eu acho que essas publicações,
esses trabalhos que a PENG vem desenvolvendo, eles contribuem muito para que a gente conheça a nossa história, né? Para que a gente saiba como era, como é, como ir fazer projeções também para como vai ser o espanhol, como queremos que seja o espanhol, o ensino de espanhol no estado de Minas Gerais. No trabalho que nós publicamos, Leandro, Beth e eu, um dos capítulos do atual livro, o Leandro fez um levantamento, né, Leandro, sobre as licenciaturas em língua espanhola no estado de Minas Gerais. São dados que ele conseguiu com os cursos. Nós também fomos fazendo levantamento sobre projetos de lei relacionados ao espanhol. E a PENG, aos poucos, vai tentando fazer esse levantamento, que eu acho importante que a gente se conheça, que a gente conheça como está, como anda a presença do espanhol nas nossas instituições, nas nossas escolas. Infelizmente, por parte da Secretaria de Estado de Educação, a gente não consegue obter dados atualizados, dados robustos. Então, a PENG, na medida do possível, na medida do que é possível fazer, a gente vai tentando fazer e incluir essas informações nos eventos, nas publicações que a gente faz. Eu acho importante destacar isso, porque a gente já tem uma história, né? Tem uma história que é preciso ser registrada para que as pessoas que estejam começando e as que venham a ser professores saibam como foi, como tem sido o ensino de espanhol em Minas Gerais. Bom, eu queria agradecer as pessoas que nos cumprimentaram aqui no chat do YouTube, a Antônia Ramira Cabreira Munhoz, a Simone Gontijo, participando bastante aí das nossas atividades, né, Simone? A Lucila Guadalupe, que conheci uma vez lá em Viçosa, prazer te ver aqui, Lucila, o Vinícius, meu orientando, Carmen Mille dos Reis, Janete, nossa colega da diretoria, e Natália Prado, Oliveira, obrigado pela presença. Simone disse, muito preciosa a apresentação, professor Ítalo. Bom, obrigado a todos, gente, que mandaram alguma saudação, cumprimentaram aí no chat, aos que só ouviram, estão ouvindo a gente. E antes de terminar, gostaria só de passar a palavra para cada um dos colegas para que eles possam dar as palavras finais. Então, Leandro, por favor. Tá certo, cumprimento então mais uma vez os colegas que compartilharam esse momento, os que nos ouvem, os que aqui falaram, né? Parabenizo o professor Ítalo pelo trabalho muitíssimo interessante, muitíssimo prático e aplicável, de interesse, imagino, dos nossos colegas professores de educação básica e superior também não, porque não, né? Enfim, agradeço a todos e desejo uma excelente continuação do evento. Obrigado, Leandro, Clarice. Eu agradeço os colegas aqui presentes que compuseram a mesa, que participaram dessa apresentação. Agradeço também a nossa plateia virtual e convido vocês para continuarem. Daqui a pouco, às 19h, a gente tem a última mesa da semana. Muito obrigada. Obrigado, Clarice e Ítalo. Bom, também, né, agradeço o convite, foi um prazer compartilhar esse espaço com vocês, né, de interação. Eu acho que a gente se complementa bastante, né, nos trabalhos. E uma informação para os novos dados, né, para nossa surpresa, nós que estávamos iniciando agora em maio, né, o primeiro semestre de 2022, né, em nosso curso, frente ao que a gente imaginou, que a gente talvez teria poucas matrículas, né, eu me surpreendi, estamos com quase 14 matrículas de alunos que optaram pela licenciatura em espanhol, né? Então, é uma luta que redobra, né, os trabalhos, se vão ficar ou vão permanecer, eu não sei, mas agora um desafio, né, dessa bandeira, né, até onde que eles irão, como é que vai ser, né, frente a tudo que acontece, e eu acho que foi muito dos trabalhos que vêm sendo feitos, né, por esses programas, mas também por outros colegas nossos que integram nosso departamento e os alunos com as escolas que a gente tem como parceira desses programas. Né? Então, agradeço, obrigado por tudo, foi um prazer.
Isso, Ítalo, convida esses novos alunos para participarem dos nossos eventos, para se unirem aí a todos os colegas da associação. Dois deles já participaram, viu? Desculpa, na quarta-feira. São excelentes, hein? Fizeram dois trabalhos aí na sessão que a gente coordenou. E estão interessadíssimos. Ótimo, ótimo. Muito bom ver a Unifal aí sempre presente. Obrigado. Bom, gente, muito obrigado. Então, como disse a Clarice, vamos continuar com a programação do evento. Hoje à noite, daqui a pouco, né, às 19 horas, teremos a última mesa. A mesa tem como título Los Contactos del Español en Zonas Fronterizas de Brasil. E terá a presença de convidados de longe, que vêm de longe, de outras fronteiras, diferentes fronteiras, para falar um pouco sobre o contato do espanhol nessas regiões. Então, temos colegas que vão falar do contato do espanhol em fronteiras com o Paraguai, com a Argentina, com a Bolívia e com Venezuela. Tá, então, acho que vai ser uma mesa bem, bem interessante, convido a todos a participar. E amanhã é a última atividade, uma charla às 18 horas. Então, fica aí o convite, nos vemos nas próximas atividades. Um abraço.